entidade Servir cuida de crianças e adolescentes de Januária a 45 anos. E dentro da programação comemorativa do seu aniversário, está incluída apresentações de atividades educativas. Na última quarta-feira, os alunos que participaram da oficina de teatro e dança foram protagonistas da peça Os Saltimbancos. O cachorro. A galinha. O jumento. E a gata. Os Saltimbancos é uma obra literária musical de Chico Buarque de Holanda e que pela primeira vez está sendo encenada pelos alunos do Servi. No dia do lançamento, o auditório do Educandário ficou tomado de espectadores, todos muito bem concentrados com tudo o que acontecia no palco. A história é contada com quatro animais que fogem de seus donos devido aos maus tratos e, unidos, conseguem superar todas as dificuldades. Naquela noite, fomos dormir tranquilos e contentes. E no dia seguinte, decidimos que a cidade já não era tão importante assim. Para os pais de alguns alunos que compareceram para assistir à peça, um orgulho ver os filhos participando de um trabalho tão importante. Eu fico muito feliz de ver que cada dia ele está progredindo mais, entendeu? Aqui no Servi, depois que ele começou a vir para cá, ele está aprendendo, né? Sempre apresentando, né? Sempre ele participa de todas as apresentações e ele apresenta muito bem. E ele fica, né, empolgado com as peças que pede para ele apresentar. Como mãe é muito satisfatório, porque assim, na idade deles, não só do meu, como de outras crianças que também estão apresentando, tem muitas crianças na rua, desocupadas, acaba fazendo o que não deve. Então, para mim, como mãe, é muito satisfatório estar assistindo uma peça do meu filho, teatro. O pedreiro Dorivaldo superou o cansaço de mais um dia de trabalho para prestigiar a exibição da filha. Eu fiz questão de estar aqui hoje. Cheguei do trabalho cansado, só tomei um banho, aí eu vim com uma esposa, né? Aí eu peguei limpo para poder assistir, né não? Porque é muito, né não? Aí a gente tem que assistir, não pode deixar não, passar não. O musical foi muito bem ensaiado. O desempenho dos alunos do Servi foi fantástico. Superou as expectativas dos convidados. Foi uma peça muito bonita, os alunos do Servi, eles têm uma capacidade incrível, são alunos muito talentosos, foi muito bem organizado, os professores, toda a equipe, estão de parabéns. Tem uma adolescente que participou, né, desses programas do Servi, e hoje eu posso estar colaborando, né, com essas crianças e adolescentes. Eu acho muito grandioso e maravilhoso o trabalho do Servi. De acordo com o elenco, foi muito especial se envolver no projeto, onde o objetivo é a formação de cidadãos de bem. Olha, esse é o meu primeiro ano no Servi e eu gostei muito de participar da peça teatro. E como é a minha primeira vez, para mim foi bom, foi uma experiência muito boa. Aí, juntamente com meus amigos, colegas, a gente aprendeu várias coisas dentro do teatro. Foi bom, esforçamos muito, mas foi assim, uma boa apresentação. Eu acho especial mesmo foi com que as pessoas achassem interessante o trabalho que a gente faz. Foi bom, né? A gente esforçou muito para poder estar aqui hoje. A gente, assim, nos ensaios a gente brincava, mas depois aí no último ensaio a gente deu certo aí que deu. Aí a gente não errou na peça. Gostei muito. E vou participar amanhã e depois e sempre. O serviço é aprender o desenvolvimento. Fazer teatro, dança, artesanato, aprende várias coisas, assim, muito bom. Você é feliz aqui? Bastante feliz, muito feliz. Para o responsável pela peça, o sucesso da apresentação
se deve ao compromisso de muitas pessoas. O trabalho que o Servir vem fazendo é um trabalho de esporte muito grande, esporte social muito grande para a nossa comunidade, né? Ano passado nós tivemos o Bal Mágico, esse ano já com o Saltimbanco, já uma peça de renome, né? Uma peça do Chico Buarque de Holanda, é um musical. Vocês perceberam aí que os meninos apresentaram assim, com muito afinco, né? Foram muito dedicados. É uma felicidade muito grande para mim. Às vezes a gente fica até sem palavras para poder estar falando sobre um evento desse, né? O que a gente pode estar fazendo nesse momento é agradecendo a todos, né? Agradecendo as parcerias aqui de Servir, agradecendo os colegas, trabalhadores, a direção do Servir, agradecendo a nossa coordenação pedagógica. Mas o trabalho continua, né? Essa é uma turma, essa peça a gente está estendendo ela às escolas. As escolas que estejam interessadas em que seus alunos venham assistir aqui no Servir, é só procurar a nossa coordenação aqui, a nossa coordenação pedagógica, e está agendando um dia. A gente apresenta sempre à tarde, entre 2:30 e 4 horas. E a gente quer divulgar esse trabalho. Não é trabalho para ficar só entre o Servir, só aqui no Servir. É um trabalho para que a comunidade veja que os nossos alunos, eles têm um apoio, né? Eles têm algo que possa falar assim, poxa, eu estou no Servir e aqui eu aprendo alguma coisa. Muito gratificante isso, Pablo, muito gratificante mesmo. As apresentações da peça acontecem hoje, dia 1º, para os alunos da Escola Onésimo Bastos e Antônio Correia Silva do Alegre. No dia 5 de novembro, será a vez dos alunos da Escola Municipal Santa Rita. Dia 6, os convidados são a turma do Claudemiro Alves Ferreira. E no dia 7, a presença dos estudantes da Fundação Caio Martins, exibição sempre às 14:30.